Negócio seguinte, cara, eu tô completando 30 anos de carreira e eu vou ser homenageado no dia 15 e dia 16 com uma festa de reggae no Music Hall. Então, eu fui surpreendido com essa homenagem. O cara ligou pra mim: Moretti, tô querendo fazer uma comemoração dos seus 30 anos de carreira, te oferecendo uma pequena homenagem, que é um show que chama, um evento que chama Regueira. Eu quase tremi e caí da cadeira, assim. Poxa, eu não estou acreditando, eu nem conheci o cara. Depois eu fui constatar e o fato é de verdade mesmo, assim. E a coisa vai acontecer, sabe? Então, para mim, é de suma importância um reconhecimento que não vem da minha família. Porque normalmente esses reconhecimentos saem de dentro de casa, a família, ou então aquele amigo chegado, pô, você é do caralho, não sei o quê. Mas quando vem de pessoas assim que você nunca viu, sabe, do outro lado, de uma outra cidade, aí você começa a perceber que você está ficando importante, ou então é importante, ou então que você, o seu trabalho está sendo reconhecido de alguma forma. Então, essa sensação assim, gostosa, deliciosa que estou sentindo no momento. E aproveito para convidar as pessoas, mesmo aquelas que não me conhecem, nunca me viu antes, mas assim, como um cidadão brasileiro, né, morador da cidade de Betim, eu estou fazendo 30 anos de carreira, eu sou músico, cantor de reggae, talvez o pioneiro do reggae dentro do estado. Então, vai lá, vai ser um evento bacana, tem 6 shows na sexta-feira e mais cinco no sábado. E todas as bandas que vão tocar, eles vão quase que obrigatoriamente cantar 2 músicas minhas. E eu vou participar em todos os shows cantando uma música com a banda convidada. Então vai ser bacana, eu acho que vale a pena ir lá conferir. Não o meu repertório, mas os shows das bandas, que são várias. Então, fica aí o meu convite.